Quando criança, você tinha algum amigo que não sabia perder? Algum coleguinha do tipo que, ao perder num jogo de futebol, se descontrolava completamente a ponto de chutar a bola para o alto e, batendo o pé, sair furioso, estragando a brincadeira de todo mundo? É importante saber perder sem se perder. Se perder já é ruim na infância, na fase adulta, então... Afinal, quando crescemos, não se trata mais de ser o último colocado na competição de atletismo da escola, mas sim de reprovar numa prova que poderia marcar o fim de uma era de dificuldades e o início de outra, de mais conforto e estabilidade financeira. Não se trata mais de se afastar dos amigos em razão de uma mudança de endereço inesperada, mas sim de perder um ente querido para uma doença grave. Embora a dor seja evidentemente mais profunda e palpável nas perdas do adulto, o princípio a guiá-lo nesses momentos deve ser o mesmo ensinado à criança. Se ao perder algo ou alguém, não há espaço para perder a si mesmo junto. Para viver qualquer fase da vida com alegria, equilíbrio e vitalidade, é preciso acreditar que mesmo as dificuldades valem a pena. Existem modos e modos de ser feliz, e na minha visão, o mais legítimo deles é honrando os dons que se foi agraciado, a herança genética e os ensinamentos que nossos pais nos passaram. Penso que deveríamos viver todos os nossos dias alinhados a esses valores. Contudo, como somos falíveis, é bom pensar que a cada raiar do sol nos dá uma nova oportunidade de acertar. Todos os dias podemos e devemos dar sequência à nossa busca pessoal pelos tesouros que estão aí, esperando ser encontrados por nós e que não são comprados com dinheiro. Refiro-me a uma busca interior, compatível com a nossa honra e com os nossos verdadeiros desejos. Portanto, se a perda é inevitável, que venha. Só não podemos permitir que ela abale nossa honra. Eu sei, não se perder é difícil. Ainda assim, é preciso tentar, pois quando se perde a razão, a sensatez, o autocontrole, após um desacerto qualquer, tudo o que se ganha é uma derrota ainda mais elevada. Tudo o que se escolhe é perda de dignidade. A melhor conduta para não se perder nas perdas parte de uma decisão que é inteiramente nossa. A escolha das nossas armas só pode ser feita por nós mesmos. Não é algo que possa ser terceirizado. Por isso, qualquer movimento na tentativa de romper nosso casulo é mais promissor do que permanecer quieto ali dentro indefinidamente. Quanto mais parado ficamos no presente, mais condenamos o nosso futuro. E seria uma pena não abraçarmos nosso potencial inovador a fim de sairmos do lugar. Acredite, é simples. O primeiro passo só depende de uma decisão toda sua. Aliados como recursos financeiros, energia e paixão virão em seguida, não se preocupe. Em outras palavras, é lançar-se de peito aberto na vida, ciente de que ela oferecerá delícias, mas também de sabores. Aos que aceitam apenas os prazeres da mesma forma que a quem de tão perdido, nem se dê conta de que só escolhe os de sabores. Sabe como é? Certos venenos dão sabores momentâneos e assim iluminam a mente. Por favor, tente ser do primeiro grupo. Faça suas escolhas, é claro, dentro de suas condições e em concordância com suas posses. Mas deixe de fora o pessimismo e qualquer carga de negatividade que só servem para atrair mais e mais frustração. Sabemos que tão difícil quanto enfrentar nossas próprias perdas com equilíbrio é partilhar de dor semelhante quando aflige aqueles que amamos. É cruel testemunhar o sofrimento de quem consideramos parte de nós. Todavia, isso não é nada além da vida impondo a nós e aos nossos alguns caminhos mais tortuosos. Não se engane, até esse tipo de experiência será fundamental para nos tornarmos aptos a fazer melhores escolhas no futuro. Se, por exemplo, sei que o caminho que vai me levar aonde desejo é o estudo e o trabalho duro, não há sentido em tentar algum atalho.
seria me arriscar e aumentar as perdas e aí sim me perder de vez. Isso me lembra a parábola dos talentos citada na Bíblia. É a história de um senhor que, prestes a sair para uma longa viagem, confiou a seus 3 servos todos os bens que possuía. Ao primeiro deu 5 talentos, ao segundo 2, e ao terceiro apenas 1. O que ficou com 5 talentos tratou de aplicá-los, vindo a futuro outros 5. O que ganhou 2 também os aplicou e ganhou mais 2. O último, porém, apenas cavou um buraco no chão, onde guardou o talento herdado do senhor. Ao retornar, este ficou furioso com o servo que deixou de aplicar o talento. Como forma de repreensão, retirou-lhe o presente e o deu ao servo que, àquela altura, já dispunha de 10 talentos. A lição é que a vida não perdoa a inatividade. Aqueles que não empregam adequadamente os talentos recebidos acabam sem talento nenhum, ao passo que aqueles que utilizam acabam agregando outros. Não desperdice os seus talentos, mesmo ao sofrer algumas perdas ao longo do caminho. Aprenda a perder sem se perder. Uma hora tudo muda e você também passará a ganhar. Eu espero que este vídeo tenha chegado até você. E não se esqueça de comentar aqui embaixo a seguinte afirmação: eu valorizo os meus talentos. Ative o sininho para receber o nosso próximo vídeo.